foi o salto mais alto que já vi do balanço de pneu. Chegou nem perto. Foi mal, Ginger. Mas nunca vai bater meu recorde. Não existe recorde que eu não possa bater. Bom dia, Angela. Você chegou bem na hora da nossa batalha irada dos reis do pneu. Não vamos chamar assim, Ben. Ops. Eu esqueci alguma coisa? Não é o aniversário da sua planta, é? Não, é só semana que vem. Mas eu fui ao show do DJ JD ontem e todo o dinheiro arrecadado foi pra Fundação Mantendo os Mares Molhados. Entendi. Ah? E você odeia o mar? Não, eu amo o mar. Mas a banda usou o seu poder musical pra salvar o mundo, sabe? E eu não faço isso. Mas você faz o povo dançar. E dançar é ótimo. Eu preciso salvar alguma coisa. É minha responsabilidade como cantora. Ah, opa, o que que tá acontecendo? Ah, é só uma criança buscando um sonho impossível. Aceita, Ginger. Ah? O meu recorde vai continuar tão vivo quanto aquela árvore. Ah? Por anos e anos e mais anos e... Ah? Pra trás! Eu tô com uma serra elétrica e você está sem os óculos de proteção. Opa, calma aí. Cuidado com essa coisa aí, hein? Você pode acertar a árvore. Essa árvore está bloqueando a luz do sol que as minhas rosas precisam. Então eu vou cortar ela daqui. Pra trás, dono do AP! Eu acabei de encontrar a minha causa. Eu vou salvar essa árvore. Saia da minha frente! Eu não vou a lugar algum! Eu vou salvar essa árvore! É! E se você cortar a árvore, eu nunca vou bater o recorde do Hank! É, isso é coisa sua, Hank! Eu nunca faria nada pra ferir essa árvore! Temos muitas memórias! Ah, mas que peninha! Tem muitas árvores lá na floresta! Agora façam que nem essa árvore e tenho fora daqui! Não vai poder cortar a árvore se eu morar nela! Não! Pare! Você pode cair daí! Cair? Eu vou virar história como uma heroína! Angela, tem certeza disso? Você não gosta de acampar e isso é ainda mais desconfortável que acampar! Escuta, se eu tiver que sofrer pela minha causa, que seja... Quem tá comigo? Você não pode morar na árvore, Tom. Temos muito trabalho pra fazer hoje. Ah, que pena. Foi mal, Angela. Eu vou. Eu e essa árvore temos um laço que não pode ser quebrado. Se você vai, eu também vou. Você não é melhor do que eu. Ah, eu sou sim. Você então tá sobe. Você. Vai, sobe. E aí, dono do AP, eu comecei um movimento. Hashtag salvem árvore. Vai desistir? É claro que não. Vocês não podem ficar aí para sempre. E assim que vocês descerem... É madeira! Pode notar. Tenho meus amigos aqui e assim fico mais feliz. Pode notar. Hashtag salvem a árvore. Eu sei que o dono do AP vai ceder já já. Não sei não. Ele parece motivado. Ah, esses bastões luminosos vão iluminar vocês até aquela árvore ridícula vir abaixo. Ai. Estamos em um impasse, hein? Espero que a Mãe Natureza agradeça pelo que estamos fazendo por ela. Não vou desistir, não importa quanto tempo demore. Eu tenho doce pra mais de uma semana, então... Sem pânico. A gente sabia que teriam alguns insetos na árvore. Eu reconheço esse som de um episódio de piores insetos da natureza. São os besouros belisca bumbum. São horríveis. Não. Mas por que eles estão atacando a gente? Os besouros belisca bumbum são extremamente
antiterritoriais. Devem achar que estamos invadindo a casa deles. Não! Licença, besouros! Isso é um mal-entendido, tá? A gente tá tentando ajudar a casa de vocês. Eles não ligam. Abandona a galha! Espera, espera aí, pessoal. Se a gente descer, ele vai vencer. E aí, tá tudo bem aí em cima? Me fala uma coisa, por que é que esse bobão aí e o pequenininho estão com formiga nas calças? Com certeza não são formigas. A gente só tá muito feliz por salvar essa árvore. Não é, pessoal? Tom, por acaso não tá interessado no orçamento anual da tinta da impressora? Eu deveria estar dançando na árvore com a Angela. Ela precisa de ajuda pra vencer o dono do AP, Ness. Ela vai ficar bem. Ela deu início àquela hashtag do FastaPic. Ai, não. A nova foto dela só tem 14 curtidas. 14 curtidas tá ótimo pra quem tá começando um movimento mundial sobre uma árvore. Você tem toda a razão. Não dá pra começar um movimento assim, a menos que o mundo venha até você. Ben, eu tenho que ir. Hora de ajudar o plano da minha namorada de salvar uma árvore. Ah, droga. Venham salvar a nossa árvore mais antiga. Ou pelo menos a mais antiga do nosso quintal. O quê? Ai, eu tô ficando sem mãos. Ai, eu não tenho mais mãos. Se o homem destruir a árvore, o que vem depois? Pode ser o seu bonsai. Pensem a respeito disso. Rápido, gente. Mas que encolhe. Fechamos os buracos e ainda ficamos com hálitos frescos. Todo mundo ganha. Eles com o seu último bumbum. Faz silêncio, você vai acordar eles. Salve a árvore! Salve a árvore! O que nós queremos, a árvore em pé. Que precisamos da sua ajuda, Mané. Ai, essa não. O que estão fazendo? Os besouros não vão esquecer. Uma salva de palmas para Angela, estrela do pop e fundadora do movimento Salvem a Árvore. Ela é a salvadora original da árvore. Isso é legal, mas sério, não devia ter feito isso. Não seja modesta. Nós acreditamos em você e é por isso que estamos aqui, para te apoiar. Não é mesmo, pessoal? Faça um silêncio. Salve a árvore. Parem. Gritar não está ajudando. Ela tem razão. É hora de agir. Vamos viver na árvore que nem a Ângela, galera. Suba a árvore! Suba a árvore! Não façam isso. Aqui está cheio de tesouros territorialistas. Ângela, o que está acontecendo? Eu estraguei tudo. Escolhi a causa errada e tentei salvar uma árvore que estava repleta de besouros belisca bumbum. Ai, ai, ai. O que vamos fazer? Essas coisas estão por toda parte. Sai. Por toda parte, menos nas rosas do dono do AP. Os besouros são repelidos pela luz neon. Precisamos de bastões luminosos, mas estão tão altos. Eu tenho um plano. Vou usar o balanço para pular no telhado. Afinal, sou um recordista em salto do balanço. Não, Rei! Você tá bem? Levanta, Hank! Você precisa fazer isso! Não posso, Angela. Meu bumbum foi muito beliscado. Eu deixo na sua mão, amigo. Minha? Mas você disse que eu nunca quebraria seu recorde. E o telhado é muito mais longe do que o seu maior pulo. Sabe por que peguei pesado, Ginger? Porque eu acredito em você. Agora suba nesse pneu e balance. Balance como nunca. Por nós, pela árvore. Tá legal, galera. Se eu vou fazer isso, vou precisar de um bom empurrão. Eu posso ajudar. Quando eu disser. Aquele pestinho conseguiu mesmo. Então, tem alguns ao lado do táxi. Angela, vai pela entrada. Ben, tira 90 graus. Uau! Muito preciso! Uhul! Conseguimos, gente!
Vencemos esses beliscadores de bumbum! E fiquem aí dentro! Ai, que soneca mais relaxante! Ai, é muito bom estar aqui embaixo em vez de estar no topo de uma... Uou! Ficou tão maravilhoso! É mesmo? Então o que me diz, dono do AP? Vamos deixar ela? Bom, com uma árvore assim, as minhas rosas vão ter bastante luz, mesmo à noite! Então a árvore fica! Ah! Você conseguiu, Ângela! Você é minha heroína, até eu encontrar alguém melhor. Ai, o que beliscou o meu bumbum? É... If you like me, you'll like this video. And if you really, really like me, you'll subscribe!